Ei, Predeiro! Ô, oh, meu patrão! Mas, rapaz, tu trata e não foi, rapaz? Ô, oh, rapaz, não deu não, meu patrão, foi eu e não. Oxente, mais um. Tô doente, rapaz, doente. Não passa isso, não tá com dor de cabeça, o que é? Tô ruim, não dá pra ir trabalhar hoje não, meu patrão. Mas quem ia mexer a massa era minha menina, que eu vou no médico, rapaz. E é? É, homem. Ah, pois eu vou, meu patrão. Oxe, eu vou deixar você na mão, não. Vou ajeitar ligeirinho, que eu vou no médico, rapaz. Eu tô com uma dor na coluna mas, aqui tão homem, grande. Por que tu não disclose? Sim, aí tu vai ver o que no médico? Ajeitar a coluna. Ô, oh, rapaz, tá falando que tô bem não, mas eu vou. Tu vai, não vai. Não vou deixar você na mão, não. Tá bom, ela vai ajeitar um braço de massa pra você lá. Tá bom, tá bom. Ô, tô indo, viu? Ela vai ficar aí, viu? Tá bom. Até mais. Vamos, mocinha. Você não vai se preocupar em fazer nada lá. Eu faço a massa, você só traz uma alguinha pra mim de vez em quando, tá bom? Tá bom. Leva a bolsa aí. Vai indo ali na frente que eu já tô indo. Ô, oh, beleza, vou pegar e buscar o café. Mas vamos, cadê o perfume pra eu que tá nele, hein? Não tomei nem banho, não. Um pouquinho de água sanitária aqui. Oh, sim. Ei, camarada, vem buscar o dinheiro do aluguel. Oxa, rapaz, demendo, bom dia o pessoal. Não, bom dia não, quem tem 8 horas da manhã, como é que eu vou saber que o bom dia tá bom? Vem buscar o dinheiro do aluguel. É, rapaz, como é que tu vem cobrar aluguel no meio? Não tem vergonha não, deixa de gente aqui. Não, eu vim buscar meu dinheiro, eu não quero saber não. Vamos conversar um particularzinho ali? Não, não quero particular com ninguém não. É sério, bora? Bora, vai. E o que é que tu quer falar aqui comigo? Não tem vergonha ali, como é que tu vem contar o lugar no meio do povo? Meu patrão, se você tiver vergonha, você paga o que tu deve. Porque quem tem vergonha não deve a ninguém não. Tu sabe o que é que aquele pessoal tá fazendo ali? O que é? Esperando também, grana. Esperando? Nada, não, meu povo, que negócio que o primeiro sou eu que você tá na minha casa pagando aluguel não, enrolando, porque eu nunca vi um inquilino desse jeito. A vida é assim mesmo. Eu tenho 90 casas alugadas, o único que dá trabalho pra ver é tu. Me deu uma sorte que eu vou pagar sabe lá quando. Ou você me paga agora, ou eu vou vergonhar você ali na frente todo mundo. Você já fez, não te peço se faz vergonha não, mais uma maior que aquela. Pai, não tem vergonha, você paga o que der. Não, deixa eu pagar esse tá na frente, depois eu pago por último. Paga logo o meu. Não, vou pagar hoje não. Eu vou contar desse, se der pra pagar todo mundo. Aí não, primeiro, então você ajuda, depois vai-se embora. Eu não quero conversar não. Não vai estar aqui não, rapaz.